Fala galera, bem-vindo ao canal Criando Games, eu sou o Fred e hoje nós estaremos dando continuidade aí na nossa série C Sharp para Unity. Iremos aprender aí um pouquinho sobre incrementos e decrementos para que nós possamos fazer aí contadores. Então, se você ainda não é inscrito, já vai se inscrevendo aqui no canal, deixa aí o seu like, segue lá nas redes sociais, eu sempre estou postando um conteúdo bem bacana lá no Instagram, dicas de Unity também de programação C Sharp. E sem enrolação, bora pro vídeo! Bom, galera, antes da gente começar aqui, da gente abrir o nosso script, na última aula eu deixei um desafio aí para vocês, né? Um desafio aí para criar um método, passei um exercício, então eu vou deixar aqui o script aí com a resolução daquele desafio lá, vou deixar aqui na descrição do vídeo, caso você não tenha conseguido, dá uma olhadinha lá, ok? Então aqui, bora abrir o nosso script. Bom, galera, aqui no nosso script, olha só, eu vou apagar o que a gente fez na última aula, porque a gente não vai utilizar hoje. Caso você não queira apagar, você pode criar um novo script para essa aula, ok? Então deixa eu só apagar isso aqui tudo. Eu só não vou apagar o void start nem o void update. Esses outros métodos aqui eu vou apagar, ok? Então, olha só o que a gente vai fazer hoje. A gente vai aprender um pouquinho aí sobre incrementos e decrementos. Como nós podemos fazer um contador. Então, olha só. É bem tranquilo, né, galera? O incremento, no caso aqui de uma variável, é quando a gente fica incrementando o valor dessa variável. Então, olha só, vou criar uma variável do tipo inteiro, vou chamar ela de número, ok? E aí, como eu não atribuí nenhum valor ao nosso número, por padrão ele recebe zero. Então, se eu faço o seguinte, número recebe número mais 1. O que vai acontecer quando a gente começar o nosso jogo? A variável número tem valor zero. Então, olha só, número recebe zero mais 1. Então, o que vai acontecer? O nosso número passa a ter valor 1. Só que isso, como a gente fez no void start, ele vai fazer apenas isso. E aí, depois, chama o void update. Agora, o que acontece se a gente fazer essa mesma lógica aqui dentro do void update? Olha só, deixa eu copiar aqui e colar aqui no void update. O que vai acontecer? A nossa variável número começa com valor 0, ela vai receber 0 mais 1. Agora, o valor da variável número passa a ser 1. Só que como o void update ele fica sendo executado aí, em loop, então olha só o que acontece agora, a nossa variável número tem o valor 1, então o número recebe 1 mais 1, e aí a nossa variável passa a ter valor 2, e aí número recebe 2 mais 1, passa a ter valor 3, e aí assim, num loop, né, vai ficar como o void update ele é chamado aí a cada frame do nosso jogo, essa nossa variável número será incrementada aí de 1, em um loop infinito, a gente pode incrementar ou decrementar também. A gente pode vir aqui, por exemplo, e colocar menos, né? Fazer uma subtração. Então, o nosso número, em vez de crescer, ele vai ficar diminuindo, né? Número começa com 0, 0 menos 1 passa a ser menos 1, aí depois menos 1 passa a ser menos 2, e assim infinitamente, porque a gente não tem nenhuma condição para parar a nossa contagem aqui, né? Então, basicamente, isso é o incremento e o decremento. A gente está fazendo um contador aqui. E aí, a gente pode incrementar do valor que a gente quiser. Se a gente, por exemplo, fala aqui que número... Opa! A gente fala aqui que número... O número recebe número mais 10, por exemplo. Então, o valor da variável número será incrementado aí de 10. De 10 em 10, né? 10, 20, 30, 40, 50... Então, basicamente, isso é um contador. E aí, para que serve um contador? Quais seriam as aplicações de um contador? Bom, a gente pode ter inúmeras aplicações. Eu vou dar um exemplo aqui bem simples. Por exemplo, a gente está construindo um jogo para Android. No jogo para Android, a gente quer monetizar ele. Então, a gente quer botar propagandas no nosso jogo. Aí, imagina só que toda hora que o nosso personagem vencer o nosso jogo, completar a fase do jogo, vai aparecer uma propaganda. Isso seria um pouco chato, né? Toda hora ficar aparecendo propaganda. Então a gente faz um contador para contar quantas vezes o nosso personagem já completou uma fase. E aí, por exemplo, a cada 3 vezes que ele completar uma fase, a gente pode aparecer uma propaganda. Seria aí uma aplicação bem simples de um contador. A gente pode também utilizar o contador para imprimir, na verdade, para mostrar, né, o valor do tempo do nosso jogo, o tempo do nosso jogo. Como que a gente faz isso? Olha só, vou criar uma variável do tipo float, porque a gente vai trabalhar aí com o tempo, e o tempo aí é um valor numérico, né, do tipo float.
Então, olha só, float tempo, desse jeito aqui. E aí, como que a gente pode verificar o tempo do nosso jogo? A gente vem aqui dentro do Void Update e fala que tempo, recebe ele mesmo, mas aí a gente tem um camarada aqui na Unity que retorna o tempo do nosso jogo para a gente, que é o time.deltaTime. Então, se a gente faz isso daqui, a gente mostra o tempo do nosso jogo em segundos. Olha só que legal. Eu vou dar um debug.log para que vocês possam ver lá na Unity. A gente vai printar o valor da nossa variável tempo, ok? Então, olha só, vou dar um Ctrl S aqui para salvar o nosso script e bora voltar na interface da Unity. Então, galera, de volta aqui no, no, na nossa interface, olha só, eu vou dar o play e olha só o que é que acontece. A gente está imprimindo o valor da nossa variável tempo e olha só, ela está retornando o tempo em segundos aqui do nosso jogo. Olha, 9, 10, 11, 12. E perceba, né, que depois do nosso ponto aqui, depois da vírgula, tem várias casas decimais, por isso que eu usei uma variável do tipo float, ok? Então, tem várias aplicações, olha só. A gente poderia fazer um jogo com um limite de tempo para cada fase. Por exemplo, se o nosso jogador não completar a fase em 1 minuto, ele perde o jogo, né? Ele perde a fase e aí teria que reiniciar novamente. Seria uma aplicação aqui, né, do nosso timer. Então tem várias aplicações, galera. Depende só da criatividade aí de vocês. Então é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, já vai deixando seu like, se inscreva aqui no canal caso ainda não seja inscrito. Até a próxima. Valeu. Fui!